Puxei 10. Canal, tudo bom com vocês? Galera, eu vou estar no DSX, hein? DSX, pra você que não sabe, é o maior evento de youtubers do Brasil. Vai estar lá Kéfera, Júlio Cossielo, Gusta, Lucas Leira, Polado, um monte de gente. Faz muito tempo que eu não vou em São Paulo até. E hoje é dia das crianças, tá rolando promoção. Você quer comprar o ingresso? Primeiro link na descrição do vídeo. Uhul! Dia das crianças, ô delícia, é muito bom, né? A gente sabe que é dia das crianças, não é nem pela data, é pelas fotos das pessoas do Facebook. Que agora é dia da criança, eu tenho que trocar minha foto e colocar de quando eu era bebê. Meu amigo, você abre o Facebook, você não sabe se é dia das crianças ou é Halloween. E às vezes Deus faz você me conhecer desse tamanho pra lhe poupar de ver aquela imagem de quando eu era uma criança. Eu poupei as pessoas de fazer esse negócio de trocar a foto de perfil por uma foto quando eu era criança, que a cor mais bonita que saiu quando eu nasci foi a placenta, e não tiraram foto. E eu nasci feio. Quando eu era criança, que eu completei tipo um ano, dois anos de idade, eu tava até mais bonitinho, mas quando eu nasci, eu era feio. Feio! Feio! Oh, menino feio! Quando o doutor me puxou, que ele parou e olhou pra mim, isso aqui vai latir, certeza. Quando entregou pra mamãe, que mamãe olhou pro doutor, e doutor, o senhor bateu com força, né? Mas ser criança é bom, cara. Ser criança é bom demais. Eu lembro que a cor que eu mais gostava quando eu era criança era encapar os livros da escola. Que eu estudei escola pública. E em escola pública é o seguinte: quando chega os livros, tem a remessa de livro novo que vem, mas tem aqueles livros velhos, usados por uns 4 anos, que rachutaram, rapeidaram, racuspiram. E o ré todo desenhado. E criança é o cão, meu amigo. Ele vira a página, tá aqui cheio de cálculo, mas aqui no cantinho tem um quadradinho que ele vê um lugar ideal pra desenhar um priquito. Priquito, pepeca, vagina. E o priquito que ela desenha é um priquito que só ela conhece. Ela fala o seguinte: ela desenha um triângulo, dá uma cortadinha no meio e bota uns cabelos aqui, ó. Dá vontade de chegar pra criança e perguntar: meu filho, onde foi que você já viu no mundo um priquito calvo? Eu não entendo por que não desenha uma borboleta, uma lagarta, um elefante. Não, ele desenha um priquito. E se não desenhar um priquito, ele desenha um homem com a rola que vem até aqui. A rola vem até aqui, mais ou menos. Já, meu amigo, quem diabo, quem quer usar livro, velho? Quando chega a professora: olha aqui os livros. E a criança gosta de rimar tudo. Bom dia, cara de gia. Burro. Burro é tu, cara de tatu. Tatu é quem me chama. Cavalo é quem te ama. Eu durmo na cama, tu dorme na lama. Eu bebo leite, tu bebe lama. E à medida que a criança vai crescendo, essas rimas vão ficando mais pesadas. E otário. Otário é vitamina, como tu e tuas primas. A prima é rolimã, como tu e tua irmã. Rolimã é violeta, como teu pai pelo cu e tua mãe pela boca. Essa é pesada, vou nem completar. Agora você percebe que a criança deixou de ser criança quando ela para de rimar as coisas. Ah, puxa atenção. Burro. Burro é rolimã, como tu e tua irmã. Como tua irmã e tua mãe, aquela vagabunda arrombada. E não parou de rimar, fica pesado. E outra coisa pesada: falar da mãe. Pra uma criança, falou da mãe. Eu acho interessante que xingar o pai, meu amigo, pode acabar o pai. Pode chamar de lixo tóxico humano. Tranquilo. Agora, falou da mãe. Oxe, é burro. Burro é tu. Cara de tatu. Ai, você é abestado, abestado. Ai, pra casa do caralho. Caralho, teu pai, que é arrombado. Teu, que viadinho ré. Ali é viado. Teu pai é viado. É baita. Ali é baitona. Quem fala de baitona, se teu pai fica aquele vagabundo ré. Tua mãe, que é rapariga. Ah, meu filho. Agora tu xinga minha mãe, não, que não, otário. Vem agora, tu vem aqui. Na mãe dos outros aqui, vem. Agora tu vem. Aparei a tua mãe com a rapariga. Tu vem agora, vem. Fala de mãe minha, fica. O menino vira o cão. E criança zangada é engraçado porque chora. E criança chorando, eles querem falar ou transmitir uma mensagem, mas a gente não consegue entender. O que é que tá acontecendo aqui? O Pedrinho que ficou sentado aqui com a gente, que chegou, não chegou, que eu fico bem, ó. Ninguém entende nada que o menino fala. E a gente pensou, meu Deus, pobrezinho, tá tão nervoso que não consegue nem falar. Mas não é. Ali é uma língua própria das crianças, que só as crianças entendem. Pode prestar atenção. Bote duas crianças pra chorar junto, como elas se entendem. Ô, Pedrinho, não, que chegou, que pai, não, que foi? Pai, caiu, que chegou. Tá, olha, foi ele, veio. Na hora que ele termina de falar, o outro rebate. Nem foi. Foi não, que tu chegou, que pai, quando chegou, que foi? Pai, não foi. Olha. Foi nada, agora tu vem também. E agora eu vou lhe dizer uma coisa, meu amigo. Você pode não acreditar nesse negócio de espírito, de encosto, mas que existe um encosto na nossa vida chamado irmão menor. O irmão menor, quando ele nasce, que ele começa a crescer, o pai só deixa você sair se você levar o diabo do irmão menor. E você não quer levar o irmão menor porque você quer fazer coisas ilícitas. O irmão menor não serve pra essas coisas. Eles não são parceiros, sabe por quê? Porque se eles veem a gente fazendo alguma coisa, ali é a chance de ele dominar a gente como um escravo pro resto da vida. Meu amigo tá lavando a louça, pei, quebrou uma xícara que mãe gosta. Você já começa a escutar aquela musiquinha do Satanás. Eita, vou dizer... Eita,
vou dizer. Ali pronto, meu amigo, você vai ter que lavar a roupa dele, buscar água, dar comida na boca. O irmão menor, ele não vem pra fazer você se sentir melhor. Você nunca vai ver o irmão menor chegando pro outro dizendo assim, calma, cara, que tudo vai dar certo. Não, ele só diz assim, sabe que quando mãe chegar, tu vai morrer, né? Mas é o que eu sempre digo, às vezes a gente não gosta de criança correndo, mas é só uma alegria demais. É uma fase da vida da gente que não volta. Todo mundo que é criança quer ser adulto. E quando você é adulto, que você é cheio daquelas responsabilidades, aquelas coisas, conta pra pagar, você quer voltar a ser criança e não tem mais. Então, se você é criança, se você tem um irmão que é pequeno, se você tem um sobrinho, tem alguma criança perto de você, deixa ela ser criança, deixa brincar na lama, acompanha o crescimento, porque é uma coisa que você nunca vai voltar no tempo, é perder o crescimento do irmão, ou de um filho, ou de um sobrinho, que sei lá o que seja. Então, hoje é dia das crianças, feliz dia das crianças. Se você gostou desse vídeo, não esquece de clicar em gostei aqui no YouTube. Os apressadinhos que quer sair sem dar like, clica em gostei. Peguei esse link, eu joguei lá no Facebook. Então, se você viu esse link, vídeo novo, não sei o que, lá no Facebook, não esquece de clicar em curtir lá e marcar o seu amigo lá nos comentários pra ele lembrar da infância. Eu quero que você comente aqui no YouTube também o que é que você mais gostava quando você era criança. Se inscreve no canal pra nunca perder vídeo novo. Tamo junto. É nóis, valeu, e brr, e jur, e brr.